trabalho, o salário dos trabalhadores da educação de todo o Brasil continua de forma tão precária. Por isso, nós, agora professores, não podemos nos calar diante da situação. Então gostaria que todos dessem uma salva de palmas aos professores, servidores, enfim, todos os trabalhadores que estão em greve e que lutam por uma sociedade mais justa.